elite, o povo te demite. Prefeito da elite, o povo te demite. Eu quero passe livre. Eu quero passe livre. Passe livre. Eu quero passe livre. Eu quero passe livre. Eu quero passe livre. Passe livre. Eu quero passe livre. Eu quero passe livre. Eu quero passe livre. Vem conversa, é o passe livre que interessa. Abre a casa do povo! Abre a casa do povo! Abre a casa do povo! Dentro da prefeitura. Só fazendo contato com ele. Tem como vocês confirmarem essa informação para a gente? Pra gente? Teria. Aonde está o. Quem é o responsável pela operação? Me unir, eu sou advogado. Pois não. Nós tivemos a notícia de que tem. Foi um rapaz. Major Porta. Um rapaz detido. Não, preso em flagrante delito por dano qualificado a patrimônio público. Mas ele é menor de idade. Não sei, agora vai ser verificado na área judiciária na frente do delegado. Não, mas ele tá vai ser qualificado. Ele está aqui dentro da prefeitura? Não, está dentro. Vai ser conduzido agora para a área judiciária. Foi conduzido. O senhor não sabe se ele é maior, se é menor? Vai ser verificado agora. Agora. Se for menor, vai para o DECA. Se for maior, para a área judiciária. E ele já foi conduzido para lá, não? Tem um soldado que está fazendo essa prisão, executando ela. Nós poderíamos ter acesso a ele? Sim. Ele foi uma das pessoas que agrediu? Ele estava preso, não foi ele que agrediu, em princípio. Resistiu à prisão. E ele foi detido aqui ou do outro lado? No local do crime, que ele cometeu ali atrás. Atrás da prefeitura? Isso, onde o indivíduo está quebrado ali atrás. Coração popular!